Na semana passada, Domini era o anjo e deu o colar da imunidade para Juliana. Será que ela vai retribuir a gentileza? Bom, ela vai ter que ter muita personalidade para tomar essa decisão. Boa noite, Juliana. Boa noite. E o que é esse anelzinho no seu coisa? A pessoa que vai ser agraciada com a minha bênção é a Juliana. Tira aí. Caramba, é tudo que eu queria, gente. Quem que você achou as duas pessoas mais fortes daqui? E aí, Juliana. Licença, vizinha. Entra, tá bom? Senta o café. Você tem dúvida de quem que ela vai imunizar? Eu tô com mais dúvida pro anjo do que pra votação do paredão. Você vai retribuir ou não sabe? Como assim retribuir? Ah, o seu Angel. Quem é a pessoa mais importante pra ela aqui dentro? Hã? É o Domini, brother. É o Domini, cara. Ai, Ju, você é mágica! O homem, ele se reúne, vamos fazer isso, fazer exatamente. Isso. E eu, sinceramente, eu não tenho que ser igual a eles. Você acha que pepura o que ela falou, ela vai dar quem? Ah, nem imaginei, ela sabe ainda. Quem foi o voto dela de mais legal, Domini? Essa pessoa fala uma coisa e outra. Uma coisa é certeza. Se eu não tiver imunidade, eu tô na parede. Não. Amanhã. Cara, vai pelo teu coração, não pensa no meu voto. Eu não quero nem te influenciar. Você vota em quem você quiser, em quem teu coração mandar, que eu me viro. Ó, meu anjo da guarda, eu quero saber. Então eu tenho que pensar assim, pô, quem eu quero... Quem eu acho que pode ir pro paredão e eu não quero que vá, entendeu? O que é mais válido? O que é mais interessante? O que é melhor? Eu ainda não cheguei a uma conclusão. Porque eu gosto de todo mundo, você sabe, né? Pô, fala sério, Juliana. Fala sério. Fala sério. Fala sério. Tá bom, vamos falar sério. Vamos então ao que interessa. Juliana, você tem uma bênção aí no seu pescoço. E é hora de você livrar alguém da possibilidade de paredão. É, se você puder nos dizer por quê e indicar, enfim, e abençoar essa pessoa, é com você mesmo. É, eu fico muito feliz porque é uma pessoa muito bonita, que me mostrou que eu tive uma afinidade muito grande, assim, me mostrou várias coisas, assim, que lembrou a minha ancestralidade, né? E é difícil porque eu gostaria de dar para outras pessoas também, mas... Nesse caso, é uma pessoa que, de repente, está mais vulnerável a sair, se for para um paredão. Isso é uma coisa que eu também não tenho muita certeza, mas eu tenho certeza que vai ser um prazer para mim, vai ser eu vou ficar tranquila com essa decisão. É para Elane. Oh!